Tinha uma brincando, né? Aqui Windows, Animation, Edge Curve, né? E é claro, você vai ter aqui, olha só, para habilitar ou desabilitar, aplicar o material, tem a coloração, texto, tá colocando um texto, tá? Vamos explorar cada um deles, ok? Ó, adicionou aqui. Olha só, some e aparece. Aqui, na verdade, você habilita ou desabilita. Vamos pegar material. Opa, como assim material? Explica aí, Edward. Tá querendo dizer que eu posso aplicar aí um mapa de textura? Como assim? Então, vamos lá. Aqui, deixa eu botar só um pouquinho aqui para trás, né? Ficar alinhado. Você vê que aqui quando tá aqui vermelho, né? É porque ele tá gravando, né? Tudo que eu tô fazendo. Project Materials. Percebeu que ele tem aqui o branco, né? Opa, clicou e já forma um outro keyframe, né? Aqui o Inspector. Ah, poxa vida, eu tô com poucos mapas de textura aqui, né? Deixa eu pegar aqui alguns pra gente poder brincar. Coloquei alguns mapas de textura bem simples, tá? Mas totalmente no estilo cartoon, tá? Que você mesmo pode estar aí criando, fazendo. E aí vai uma dica: o tanto o Jim quanto o Photoshop possui ótimos filtros que convertem pra efeito artístico, ou seja, você vai, ilustra, traz alguma coisa aí, talvez do Inkscape, e aplica e vai vir com um excelente efeito artístico, tá ok? Vale lembrar que para vir com material, você não vai conseguir vir aqui, ó, arrastar e já jogar aqui direto, não, tá? Olha, ele tem até um íconezinho aqui de proibido, por quê? Porque primeiro tem que virar material, para virar material você já sabe. Então vem aqui, ó, segura a tecla Ctrl, clica somente nos mapas de texturas que você deseja estar aplicando, trazendo, e joga aqui, por exemplo, nada mais ou menos do que em sprites, não script, sprites. A gente tem aqui, ó, o properties, que é de itens, acessórios, etc e tal. Tem aqui a categoria de efeitos, né? Interface gráfica, ambiente. Elas estão aqui sim em ambiente. Ó, ou você pode criar uma nova, não tem problema alguma não, não tem problema algum não, tá, ó, eu nem vou jogar, ó, nada te impede de vir aqui, botão direito do mouse, create, o que, folder, vou colocar aqui, sabe o que, diversos, texturas diversas, texturas, underline, diversas, porque você tem que colocar espaço, não colocar espaçamento nem caractere especial na nomenclatura, para que quando você for fazer alguma invocação, através de patch, ou seja, caminho, endereço, né, para poder chegar no elemento via programação, não haver conflito, tá ok? Ó, texturas. É texturas diversas, mas se você quiser abreviar, só deixa texturas e tá tudo ótimo, perfeito? Ó, abriu aqui, arrastou, soltou, tá importando. Vale lembrar que é importante que seja múltiplo de 2, né? Vamos ver se tem algum aqui que não é 512, 512. 256, ok. É, todas as múltiplas de 2, perfeito. Aí, ok. Bem, trouxe pra cá, aí vai ficar mais fácil para poder justamente convergindo para o que? Material. Ó. Deixa eu até deletar isso aqui, ó. Tô. Clicou aqui, ó. Não tá visível ainda porque eu não converti em material, ok? Deixar isso bem claro. Então vamos lá em Project. Create o que? Material, né? Criar material. Vou colocar o que, ó? Vou colocar M, tá? De material, underline, grama 01. Que aí eu já sei que se relaciona à textura 01, ok? Tá aqui, ó, criado. Só pega a grama, com o material selecionado, ó, com o material selecionado, só pega aqui e arrasta, prontinho. Olha que legal. Tá? Não coloca no mobmap, não precisa. Por quê? Porque é um game 2D, não é? Então não vai precisar utilizar o mobmap. Ó, da mesma forma, eu vou aqui ao botão direito do mouse, create o que? Material, M, underline madeira 01. E da mesma forma, eu faço com os outros também. Ó. M, underline tijolo 01.
M_tijolo02, agora o último tijolo03, né? Isso aqui é uma das formas que você está criando. Então vamos associar direitinho, cada um com o seu, né? Ó, madeira, né? Então, prontinho, perfeito. Olha só que legal, bem cartoon, né? Se quiser mudar a forma de visualização, é só clicar aqui, né? Olha só que legal, com sombra, com luz, sem luz, tá? Ó, tijolo 01. Ó, soltou, arrastou, tá aqui, ó. Que legal. 02. E o lúdico 03. Aqui, ó, perfeito. Ok, feito isso, você vem aqui, ó, em Inspector, né? Ó, clicou, vem aqui em Sprite. Olha só quem tá aqui. Olha só, tijolo, por exemplo, tijolo 02, ó. Olha só, ele tá com a textura aplicada do tijolo 02. Só que aí ele vai fazer a transição para justamente perder essa textura e voltar à coloração. Porém, e ele tá com o filtro aqui, a coloração no caso amarelo, né? Ó, posso deixar meio esverdeado, meio amarelo, quer dizer, misturar, mesclar cor com textura. Aí eu vou vir aqui criar um keyframe, ó. Nada me pede, ó, Add keyframe. Ok, aqui na área de sprite, tá, ó. Tô aqui, por exemplo, tá aqui a coloração verde, né? Posso mudar a mesma, que nem vocês estão vendo, e aplicar outro tipo de material, que nem eu fiz agora. Assim, normalmente, se você vai trabalhar com cor, você acaba não trabalhando com textura, e o vice-versa também, tá? Então, só para poder estar passando aí essa informação para vocês. Ó, é legal quando você clica aqui no elemento, ó. Já mostra a localização do mesmo na biblioteca. Se quiser dar um play. Vamos ver se vai ficar bem evidente. Opa, deixa eu fechar aqui, né? E dar um play. Olha só. Ele tá assim quadriculado e tudo por causa do material aplicado. Aí vem a pergunta: poxa, Eduardo, material é uma boa ideia aplicar para personagem? Não, mas é uma boa ideia aplicar para elementos de cenário. Tá? Então, para elementos de cenário não tem problema algum. Ok, então vamos aqui de novo chamar o animation. Então esse aqui você já sabe que é para renderizar material, tá? Olha só, você vê que como ele está com efeito a coloração e tudo mais, ó, remove, ó, cliquei, removi aquele efeito, tá? De materiais que não tem nada a ver. Ó, aqui eu posso estar fazendo mais ou menos do que aplicando o texto. Aqui é a posição do texto, tá? Em relação a x e y na tela. Mas esse texto aqui é com base em imagem, tá? Com base em material também, para você estar associando. Tem um aqui que é bem interessante, ó, em render. Tamanho aqui do texto. Só que você tem que estar com o mesmo aplicado, né? No caso aqui eu estou sem nenhum texto, então aqui é um personagem, não é. É interessante eu estar aplicando. Aí você fala, a gente vai ver isso aí sim. Vamos ver não só texto, tá? Mas essa transição de materiais. Vamos ver. Só estou mostrando para vocês que para personagem não é viável você estar fazendo essas aplicações, mas você pode os fazer.
Pixel Snap é para poder deixar o pixel rende, aqui é a projeção de receber sombra, permitir que o teu personagem receba sombra, ó. Vou habilitar aqui, quer dizer, se alguém projetar sombra, ele vai receber tranquilamente, tá ok? E para finalizar, permitir que ele também receba o quê? Iluminação, ok? Então, sendo projetado aqui para ele receber iluminação e outro para ele receber sombra, tá ok? Perfeito. Aqui é o material, né, que a gente já tinha aplicado. E basicamente é isso, né, com relação à parte de animação para personagem em relação à ferramenta Animator. Significa que vocês vão ver como fazer o personagem, por exemplo, andar, se mexer? Não, não é isso não. É que isso já é a parte do Animator aqui, tá? Isso aqui já é outra parte que a gente vai ver mais à frente, bem como a parte de controle e ver a programação dos personagens, tá bom? Então aqui só foi mesmo para demonstrar a animação linear e convencional pela ferramenta Animator. Tá aqui ainda por cima, ainda falta a associação com a paleta com o componente, na realidade, Animator, tá? Essa daqui é a paleta Animation, né? Que possui animação com base na linha de tempo e gerenciamento dos elementos, ok? E a transição entre os efeitos dos mesmos. E tem o componente Animator, que é essa aba aqui, que é onde eu consigo estar associando, inclusive invocando em minha programação aqui, todas as formas de animação dos meus personagens, tá ok? Inclusive, só para mostrar aqui para vocês, vou, por exemplo, abrir aqui a nossa cena do nosso projeto, né? O level, deixa eu salvar isso aqui, né? E aí todos os elementos, todos os personagens, né? Deixa eu pegar aqui, por exemplo, vai a Project. Vou mostrar aqui uma coisa rápida para vocês. Animation controllers, olha só. Deixa eu pegar aqui health, character, né, do personagem, ó. Todas as transições aqui de comportamento, como por exemplo morrer, esperar, correr, pular, tudo que o teu personagem faz, olha o que acontece. A transição de animação está aqui. Para você visualizar é bem fácil. Olha só, por exemplo, eu estou aqui, ó. Animation controllers, escolhe um tipo de animação aqui, por exemplo, characters, né, que é personagem. Então aqui eu tenho o estado inicial, estado de morte. Aí você fala, poxa, mas de onde que vem essa nomenclatura de animação? Vem exatamente das animações criadas a partes e aqui linkadas, tá ok? Como criar? Vamos ver? Sim, vamos ver sim, tá? Aqui é a camada, por exemplo, de tiro, quando você está atirando, né? Olha só. Aí você fala, pô, mas eu não estou conseguindo visualizar nada. Então, vamos visualizar? Ó, clica aqui na área. Quando as setas são a transição entre um estado de animação e outro, tá bom? Eu estou só explicando a mecânica, fazendo um overview aqui, né? Porque a gente vai estar vendo isso a fundo na próxima aula. Então, ó, por exemplo, aqui, vem aqui em Inspector. Ó, tá aqui em Inspector. Pega, por exemplo, aqui o teu personagem, o teu character, ó, o teu hero, arrasta pra cá, ok? E aí você vai perceber, olha só que legal. Deixa eu só colocar ele aqui numa visualização aqui. Um eixo X, Y, Z que dê pra perceber, que dê pra denotar, ó. A transição, ó, aqui, ó. Por exemplo, aqui é de um estado pro estado do quê? De morte, ó. Ao estado de quem tá caindo, ó. Vou dar play aqui, ó. E aí eu tenho as outras transições aqui também, ó. A linha de tempo aqui, olha só. Todo estado de transição aqui, ó. De espera para pulo, olha só. Correndo, tá? Ó, correndo. Aqui pulando. Está de espera para pulo, né? E é claro que eu também tenho, por exemplo, a visualização dos outros personagens. Esse aqui é um, né, o Hero, né? Ele está aqui dividido, subdividido em partes, onde você pode alterar as mesmas. Ó, a parte da arma, a bazuca, tá? O áudio da bazuca que está aqui associado, você pode mudar o efeito dele. A gente vai aprender a alterar também o efeito disso, tá? Se quiser deixar em loop infinito, é só clicar aqui, mas não é interessante. O volume está aqui, mas a gente vai ver essa parte de áudio numa aula à parte, tá? Estou só mostrando para vocês a mecânica de relacionamento das animações, que vamos estar tá vendo aí, entendeu? Na próxima aula. Deixa eu pegar aqui e mostrar uma coisa mais para vocês, ó. Animation, clips. Cada clipe desse aqui é uma sequência de animação que você criou, tá?
Então, cada clipe disso aqui nada mais ou menos é do que uma sequência de animação, ok? Apenas uma única sequência de animação. E aí o que acontece? São todos linkados aqui, ó, através da aba Animator, tá bom? E é claro que eu não tenho somente o controle, né, do personagem lá, tem o controle dos efeitos, da lava, de pegar itens, os efeitos dos inimigos, inimigo 1, inimigo 2, tá? Então, só pra deixar isso bem claro pra vocês, se aí você quer visualizar também, não tem problema algum. Você vem aqui em Characters, né? Opa, tá aqui, ó. Por exemplo, tem aqui esse bichinho aqui que eu acho ele muito engraçado, esses ETzinhos, né? Ó, aqui por exemplo, esse ETzinho. E vamos aqui, ó, por exemplo, Animator. Ó, tá aqui. Deixa eu pegar. Aqui na categoria Animation Controllers, ó, Characters, ok. Eu vou pegar, vim aqui na mais ou menos em Characters e ó, vou jogar pra cá. Olha só, aqui eu não tô associando nada, aqui eu tô só linkando, eu tô só mostrando, tá? A animação, ó, que legal. Então, os diversos estados aqui, quer dizer, foi utilizado praticamente os mesmas sequências de tá correndo, pulando, atirando, morrendo, caindo, etc. Para os mesmos personagens, tá? Uma forma aí bem econômica também, tá ok? Aqui a parte responsável pela interface gráfica, né? De que marca sua pontuação e tudo mais, etc. Barra de energia, blá blá blá. Vamos ver também como tá manipulando isso, que é a nossa própria. Aqui a parte de programação, fica tranquilo que a gente vai ver o que importa, o que nos interessa. E a próxima aula vamos estar vendo aí a mecânica de animação de personagem e relação, tá ok?